com ele fazer comidinha. O nome dele é José Comilão. Gente, olha, eu tô com essa maquininha aqui, que é pra fazer os negocinhos, que é os detalhes do pão. E esse negocinho, essa cor amarela de massinha pra me fazer batata, essa cor vermelha pra fazer salsicha, rosa pra poder fazer o negócio do pão e a marrom. Rosa, vamos cozinhar. Primeiro vamos fazer a salsicha. Caiu. Vou pegar aqui. Agora eu vou fechar a maquininha, apertar. Olha a salsicha. A salsicha tá saindo. Vai estar lá. Pronto. E olha que linda a salsicha que a gente fez. Que eu fiz. Tem que cortar aqui, ó, porque tem esse negocinho aqui, ó. O José tá com muita fome, é melhor a gente andar rápido. Coloca a salsicha aí na panelinha pra guardar. Eu tenho que cortar. Corta com a espátula mesmo. Uma bola. Enquanto a Lara vai preparando a salsicha, eu vou mostrar o nosso ajudante. Oi, gente! Eu sou o Miguel. E o Miguel tá ajudando a gente. O que ele tá fazendo? O cupcake. Você vai fazer um cupcake e eu vou fazer a comida dele. Cobertura. Mostra como é que a gente vai fazer o hot dog. O que você vai usar pra fazer? Essas 4 massinhas. Quais são as cores? Mostra pra mim. Marrom, vermelho, rosa e amarelo pra fazer batata. Eu troquei a plaquinha pra poder fazer a batata. Agora que eu já coloquei a massinha aqui, eu vou fechar e eu vou apertar agora. Tá muito grande. Ui, a batata! Ai, que legal! Passa aí. Ui, a vaca tá Isso. comigo. A gente fez a batata aqui, ó. Linda. Vai batata. Linda. Vai batata. E vai tudo pra dentro da panelinha, pra esperar a gente fazer o pão. Ó. O fogão ainda tá ligado. Eu vou fazer... E a salsicha tá aqui, a gente vai deixar lá. E a batata também, esperando. A gente vai fazer o pão. Eu fiz tipo um barquinho pra salsicha não cair. Colocar a salsicha aqui. A café. Pronto, ó. Eu vou com o pão tá pronto. E a batata? Aqui está. Ah, o Miguel tá ajudando. Põe a batata, Miguel. Vou colocar a batata. Tô pegando. É pra gente fingir que é batata palha, que sai um pouquinho grossa, né, Lara? É, tá um pouco grossa. Tá um pouco grossa, não. Aí. Oi. Deixa ele ajudar a pôr. Pronto. Olha que hot dog bonito. Ainda tem batata. Nossa, que delícia. Tá bem recheado isso aí, hein? Tá pronto. Será que o José Comilão vai gostar? O pão tá pronto. Tcharam! Eu quero comer de verdade. Abre a boca e... Deixa eu ver. Caiu. Deixa eu ver se ele tá comendo tudo. Eita, José Comilão! Olha o tanto que ele tá comendo de batata. Uau! Ele tá sem dente, gente.
Perdeu os dentes dele, caíram, né, Lara? É. Mas ele tá conseguindo comer tudo, ó. Nham, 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 nham. Se você gostar desse vídeo, se inscreve no canal. Ativa o sininho Ativa o sininho pra gente brincar mais. Ó. Beijo, pessoal. Dá um beijo pras pessoas que eu gosto. Eu gosto do Lucas Neto, eu vou mandar um beijo pra ele. Eu gosto da Gili, eu vou mandar um beijo pra ela. Manda um beijão, então. Ativa o sininho e dá um like. Qual é o nome dele, filha? José Comilão. O que você vai fazer pra ele comer? Primeiro eu vou fazer o dente dele, porque ele tá sem